atual presidente do Verdão. Paulo Nobre renunciou ao cargo de conselheiro vitalício do Palmeiras, ao qual teria direito para a condição de ex-presidente, e diz que o fez para não precisar conviver com pessoas como Leila Pereira e os seus aliados. A nota que ele publicou é gigantesca, né? Muito extensa a carta aberta do Paulo Nobre, então a gente pegou alguns trechos dessa carta aberta e nós vamos, a partir de agora, exibir para você aqui no Bate Pronto da Jovem Pan. Tá aí. Quando chega o ponto de um ex-presidente como Paulo Nobre, que representa muito para a gente, Paulo Nobre, ele foi um cara que, em palavras assim, a gente não vai conseguir nem dizer realmente quem ele é. Porque o cara, ele é um torcedor do Palmeiras, ele desde criança torce pelo Palmeiras, ele pilota carros, ele fazia algumas corridas,